Quando o seu bebê está mamando, você ouve um barulhinho como... Isso significa que está entrando o ar na boquinha junto com o leite. A pega do seu bebê está incorreta e ele está engolindo mais ar do que deveria. Nesse caso, é preciso tirar o bebê da mama, reposicionar para ele refazer a pega, porque senão ele vai ficar com aquela sensação de estufamento, ele vai achar que já mamou o suficiente, dali uma horinha, meia horinha, ele vai pedir para mamar de novo. O segundo problema é que isso pode ferir o seu seio, ferir os seus mamilos e pode aumentar os riscos de refluxo no seu bebê. Agora, se você não sabia disso, é possível que outros pontos importantes da amamentação você também não conheça. Por isso que eu sempre falo aqui o quão importante é fazer um treinamento de amamentação. Se você não conhece nenhum, deixa eu quero aqui nos comentários para mim que eu vou te mandar um direct com mais informações de um que eu conheço e adoro. Te ajudei? Não esquece meu coraçãozinho.